Olá, amores de Gabi, tudo bem? Mais uma super aula, pega o seu material e vamos começar. Amores, vamos começar com o livro Numerar na página 31. De um em um, o tamanduá bandeira tem uma língua bem comprida para poder pegar seu alimento, formigas e cupins. Que tamanho você acha que a língua do tamanduá tem? Você sabia que a língua desse animal mede de 40 a 60 centímetros? Então olha só, pede para a mãe pegar uma fita, um pedacinho de barbante com essa medida para você ver o tamanho da língua desse animal. Depois, trace o caminho que o tamanduá deve fazer até chegar lá no formigueiro, ok? E depois desenhe quantas formigas ele encontrou pelo caminho. Página 32, no traçado dos números, você vai cobrir o traçado desses numerais, ok? E na parte de baixo, você vai desenhar a quantidade de folhas que as formigas estão carregando juntas. Contou aí? 10. Então, vai desenhar 10 folhinhas. No quadradinho, você vai fazer um numeral, tá bom? Com a quantidade de folhas que você desenhou. Você não desenhou 10 folhas, então faz lá embaixo o numeral 10. Página 33, o jogo da vez. Então você vai reunir a sua família, vai destacar lá do material de apoio as peças para jogar com os colegas ou com a sua família, tá bom? Olha só, veja o que aconteceu em uma partida do jogo. Paulo está na casa 4, então você vai contornar essa casa. Então ele desvirou as fitas e tirou 2, 2 e 1. Henrique, em casa da trilha, ele vai parar. Primeiro ele tirou a ficha 12, então ele vai andar mais duas casas. 5, 6, parou na 6. Tirou mais 2, 7, 8. E depois tirou o numeral 1. Então ele vai andar só mais uma casa e vai parar na casa 9. Então faz o numeral 9 aí. Ana está na casa 3. Contorna aí a casinha 3. Ela desvirou as fichas e tirou 2, 2 e 3. Então ela vai andar primeiro duas casas, 4 e 5. Parou na 5. Depois ela pegou mais uma ficha com o número 2, vai andar 6 e 7. E depois ela pegou uma com 3, 8, 9, 10. Ganhou e chegou lá no formigueiro. Então, ó, em que casa da trilha ela vai parar? Bota o numeral 10 aí. Agora lá embaixo, marque quem ganhou o jogo. Quem chegou no formigueiro? Ana. Então, ó, faz um X aí no quadradinho da Ana. Livro desenhar, página 32 e 33. Complete a cena com diferentes animais. Você vai destacar as silhuetas dos animais lá no material de apoio. E aí você vai colar, tá bom? E aí você vai poder pintar, fazer a pele, o olho, o corpinho desse animal. Bem bonito e bem caprichado, tá bom? Agora nós vamos para o livro Brincadeira das Artes, na página 35. Alguns artistas fizeram esculturas de animais. Olha essas, que linda! Tem a girafa, tem o leão, o elefante. Agora o escultor é você. Então você vai fazer a escultura de um animal, tá bom? E aí você vai pegar a massinha, tá? E vai fazer a escultura desse animalzinho. Depois que você fizer, você pode ou fotografar e colar aí na página, ou você pode desenhar como ficou, ok? Aí nesse espaço em branco. Amores, atividades do caderno. Vamos começar com a escrita do nome, sobrenome, tá bom? Com o lápis de escrever. Capricha aí, faz bem bonitão. Depois nós vamos para a sequência dos numerais, começando pelo número 10 até o 20, ok? Faça aí todos os numerais. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Depois, eu vou deixar essa folhinha aí pra vocês, tá bom? Lá no, na agenda Edu. Você pode imprimir ou pode pedir pra mamãe reproduzir uma outra folha, tá? Vamos também fazer a sequência. Só que dessa vez nós vamos começar pelo número 1 até o número 20, tá? Você vai completar aí os números que estão faltando. Depois nós vamos para cheio e vazio. Então você vai desenhar aí dois quadrados grandes, ok? E vai pegar uma outra folha, pode ser de jornal, de revista, vai recortar uns pedacinhos e vai colar dentro de apenas um quadrado, tá bom? E aí, esse quadrado se chamará cheio, porque está cheio de papeizinhos. No outro quadrado vai ficar vazio, sem papel nenhum, ok? E aí, ao final, você pode pedir para mamãe ou papai escrever
cheio e vazio abaixo dos quadrados, ou você mesmo pode escrever, ok? Para finalizar, você vai fazer uma pintura com papel crepom. Você vai pegar papel crepom, vai molhar, e aí aos pouquinhos você vai esfregando ou passando bem devagarinho em cima de um desenho, ou você pode criar o próprio desenho direto com os papeizinhos, tá bom? Se você não quiser criar nenhum desenho, você pode apenas fazer uma pintura, tá bom? Pode ser bem colorido, então pega bastante papel crepom de cores diferentes e capricha aí, ok? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Muitos beijos e até o próximo vídeo!